orgulho. Sou sócio fundador da empresa Pack Options. A nossa vida é as embalagens. Há uns anos tivemos a necessidade de acrescentar valor às embalagens que nós produzíamos e oferecer novos serviços aos nossos clientes. Quisemos imprimir as nossas caixas, mas precisávamos de uma máquina que fosse flexível, que fosse muito rápida e ao mesmo tempo tivesse qualidade na impressão. Recorremos ao que é hoje o nosso parceiro de máquinas de imprimir, a Emtex, e tomámos a decisão de comprar a Multi, uma máquina que muito, muito fácil de trabalhar, que nos deu muita qualidade e que nos acrescentou valor às nossas caixas. Com o aumentar da produção, tivemos a necessidade de tentar perceber se existia no mercado uma máquina que tivesse uma outra capacidade de produção e o nosso fornecedor apresentou-nos um dos seus modelos novos, a 1300, na qual nos permitiu fazer um teste em fábrica, em produção, e produzimos algumas das nossas referências e, de facto, nós ficámos muito contentes pela facilidade de troca de ficheiros para imprimir, a facilidade de trabalho no software muito intuitivo, muito, muito rápida a máquina a imprimir e era, ao fim e ao cabo, é por aqui que nós estávamos à procura. Além disso, tínhamos a curiosidade de saber se a máquina poderia imprimir noutros tipos de materiais. Experimentámos a madeira e ficámos muito contentes e muito satisfeitos porque ela, além de imprimir outro tipo de material bastante mais rígido, a qualidade da impressão não ficou defraudada e ficou muito bem. Estamos muito felizes e esperemos que esta parceria continue por muitos mais anos.